Evangelho do dia, 17 de setembro, Lucas 7, 11 a 17. Naquele tempo, Jesus foi a uma cidade chamada Nain. Os seus discípulos e uma grande multidão iam com ele. Quando chegou à porta da cidade, coincidiu que levavam um morto para enterrar, um filho único, cuja mãe era viúva. Uma grande multidão da cidade a acompanhava. Ao vê-la, o Senhor encheu-se de compaixão por ela e disse: "Não chores." Aproximando-se, tocou no caixão e os que o carregavam pararam. Ele ordenou: "Jovem, eu te digo, levanta-te." O que estava morto sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou à sua mãe. Todos ficaram tomados de temor e glorificavam a Deus, dizendo: "Um grande profeta surgiu entre nós, e Deus veio visitar o seu povo." Esta notícia se espalhou por toda a Judéia e pela redondeza inteira. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Senhor Jesus, no Evangelho de hoje, tu tivestes compaixão pela viúva de Nain e trouxeste seu filho de volta à vida. Dai-me um coração cheio de compaixão como o teu, para que eu possa levar consolo aos que sofrem. Que eu confie sempre no teu poder de transformar até as situações mais difíceis. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Iluminai, Pai. Iluminai a vossa face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Iluminai a vossa face sobre nós.